Realizou um sonho de pegar uma arara azul. Meu sonho, gente. Elas são muito maravilhosas. Linda, né? Aí, ele pegou também. Essa é a Safira, Tive que gente. pegar, né? Passa a mão no cabecinho dela aí. É por trás, amor. Ele sem jeito. Não, Ela não quer. ela não quer. Que linda. Da hora, né? Muito bonito. Pode voltar, seu dono. Ai, valeu, massa demais. Que legal. Eu vi ela. Zé? Arara. Arara? Arara. Ah, sim, então eu sei o que vocês é agora. Vocês não. Ah, tá. Ah, vocês é arara. Ah, arara. Arara. Ah, entendi. E aí, Laro? E aí, Laro? Tudo bom? Tudo certo? Você gosta de um carinho? Catapioi, louro. Ah, catapioi do louro aqui. Aqui do lado. Opa. Vem cá. Vem. Ah, só quero um carinho mesmo. Não quero subir, não. Olha, aqui chegou a Canindé. Linda. Boa. Ah, que beleza. Que drop. Ah, muito legal isso aqui. Vamos? Aproveita. Que pena, eu ia pedir para ele. Quando ele chegar aqui, vou dizer assim. Vai ter que repetir, porque eu não vi ele falar. Ah, mas ele repete. Ele. Eu ia te filmar, tu tem que pular de novo agora aqui. Ó, oh, nossa, tá pesado. Aí, de emendou. Ai, ai. Thank you.
Música.